gurizada, vamos começar ali daí atrás do Jundiaí hoje. Aí o tio Fábio aí, de barco aí, vamos ver se garantimos um frito. Sair peixe nós mostramos. Alarme falso. Dando umas beliscadinhas, mas é só tajabeco, gurizada. Vamos. O foco hoje é o Jundiaí. Seguimos tenteando aí, gurizada. Daqui a pouco nós vamos buscar um amigo nosso ali na, lá na ponte. E vamos ver. Porque até agora nada, já faz uma meia hora que estamos aí. Só os tajabequinhos que estão bem louco. E os pernilongos também. Eu uso o livro. Achei que não tinha mais isca nesse aqui. A moto velha cortando giro ali. É? Só dá uma experimentada no cara. Tem um sinal, umas puxadas boas. É. Mas daí agora, ó, vai ficar segurando a mão e a mão dele. Olha, que engraçado. Vamos ver, gurizada, se veio. Veio nada. Se vinha é pequeno. Mas eu acho que tá ali, cara. Tá ali, bicho velho, brigandinho, ó. Tá jabequinho, quer ver? O que que eu falei, ó? É isso daí que estão moendo nossas iscas. Aí o primeiro já tá aí. Tá aberto os trabalhos, que nem dos outros. Anzolzinho, diminuiu o anzol. Pouco ficto. Porque... tá vivo. Show de bola, gurizada. Os dentinhos bem afiadinhos. Tá jabecão aí, foi pra vida. Foi-te embora. Vamos de novo no fígadozinho de galinha.
Bicho brutinho. Escapou. Vou botar aqui. Escapou. Mas ó, me deu uma pegada boa agora. Acho que vai aumentar o porte. Eu tinha que ter dado um bãozinho. Já. Acho que agora é só pegar o homem e descer. É. Nós vamos lá buscar o tio Ederson agora e mudar o ponto. Gurizada, agora vamos lá pegar o companheiro lá, que eu acho que já deve estar esperando nós. E vamos mudar de ponto, que aqui deu só miniatura e Itajabeco. Vamos desamarrar o barco aqui e meter marcha pra lá. Ah, se aqui eu vou me molhar inteiro. Eu fiz um nó aqui que nem eu sei o que eu fiz. Nossa senhora! Aham. Metemos marcha! Ah, falei que ele tava aí, amém! Como é que tá? Bom. Firme e forte. Pronto pra pegar os de bigode? Vou pegar nada de bigode. Céu feio, coisa. Bom, bom. Embarquemos? Devagarzinho foi encarangado. Aí, gurizada, mudemos o ponto aí, ó. Aí. Aumentei umas linhas. Hã? Aumentei umas linhas. Aumentei umas linhas, agora tem 6 linhas na água. Vamos ver se sai alguma coisa. Uns 20 minutos que estamos aí. Agora que foi dar uma bliscada ali, ó. Olha lá. Estão bem guneadão lá já. Será que veio primeiro? Primeiro desse ponto, né? Aí o bigode, cara. Aumentou o padrão, homem. É, esse aqui já não é padrão chuleiros. É, isso daí já não é padrão chuleiros, aumentou. Show de bola. O meu é aquele meu, tem um macro, é o. É muito largão, grande. Nossa senhora, gurizada, é bonito! É monstro, piá! Esse não é padrão! Rapaz do céu, aqui também a varinha ela é. Nossa, mas tá brigador, piá! Olha! Meu chapéu, cara! Meu Deus, munaio do Jundiá, piá! O tamanho, homem do céu! Rapaz do céu, e essa varinha aqui é. Ó, engoliu, ó. Quarentou, acho que. Engolido, cara. E gordo, homem do céu. Vou ter que pegar o alicate. Tem. Aquele que você me cedeu no tempo do Andrinho. Aí, gurizada de Jundiá. 44 centímetros. 44 cravado. Jundiazão aí, ó. Show de bola. Seguimos na lida.
Gurizada do céu, pense na puxada que deu, a vara quase foi pra dentro d'água. E aí é padrão, não é grandão, acho. Mas homem, que puxada monstra, me disse, qual levou a... Se eu não cuido ali... Ele roscou o bolinete lá. Ó, bonitão, bonitão. Que massa, cara. Ó, mais um aí, gurizada. Um jazão. Deixa eu ver se consigo ligar aqui, ó. Aí, ó. Bonitão, Jundia. Deve dar uns 36.4. Pra ser bem preciso. Olha o anzolzinho que eu ia te mostrar. Ah, tá bem pequeno. Bem pequeno. Mais um, gurizada. Frito garantido. Olha aí, tio Edson. Você vai puxar um ao vivo agora. Você vai pra panela. Só uma mandinha. Aham. Daqui a pouco ele leva. Mas se eu não tô atento ali, eu perdi a varinha aqui. Como é que pode, porque né? Bateu um molinete na borda do barco. Ô, ao vivo? Faz 3 dias que tá fisgado, acho. Desabardar as calinhas. Desabardar. Nossa, pia monar. O meu que tá umas bliscadas aqui, mas também. Aí, ó, vamos ver o que que tá vindo. Mais um, o homem tá virado no... É o mesmo que você largou, né? Medi a febre agora, né? Já tinha um encostado. Os caras só na lanterninha. Parece que tá levando, né? Devagarinho. Botou as linhas, os olhos. Quer gravar o peixe dos outros ainda, lá. Mas o meu tá parado aqui, meu. Gurizada, vamos encerrando a lida aí. Pescaria fraca. Saiu um pouco, mas não era o que era esperado, mas tá bom. Se bandimos.